sexual é crime. Estamos de olho. Respeito é bom. Todos gostam. Sexual abuse is a crime. We're watching you. Station, José Bonifácio. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Vamos cuidar do nosso espaço? Os bancos são feitos exclusivamente para sentarmos. Colabore. The benches are made exclusively for sitting. Thanks. Se presenciar alguma anormalidade, fale com a nossa equipe de segurança. Talk to our security when you see anything suspicious. Thanks. Estação, Station, Guaianazes. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform.
A gente ama a música, não é mesmo? Mas para o bem-estar de todos, use fones de ouvido. Obrigada. Use your headphones. Thanks. Estação Station Antônio Janete Neto. Desembarque pelo lado esquerdo. Exit on the left side. Para embarcar tranquilo, fique atento ao sinal sonoro de fechamento das portas. Attention to the closing door sound. Para agilizar a viagem, fique no corredor se não for desembarcar na próxima estação. Obrigada. Stay in the corridor if you're not going to exit at the next station. Thanks.
Station, Suzano. Desembarque pelo lado direito. Exit on the right side. Para sua segurança, fique atento ao vão entre o trem e a plataforma. Mind the gap between the train and the platform. Graças a Deus.